Hoje vamos conhecer um instrumento da família dos sopros de metal, a tuba. Vamos primeiro ouvir e ver uma história que se chama A Aula de Tuba. E depois vamos ver um grupo de tubas, eufónios ou bombardinos, a tocar juntos. Espero que gostem de conhecer estes instrumentos de sopro da família dos metais. A Aula de Tuba. Agora, não fiques por aí a saltitar pelos bosques, senão ainda chegas atrasada à tua aula de tuba. Oh menino, chegaste atrasado à aula de tuba. Para a próxima vez, vais ter mais uma hora de aula para praticar. Agora que já ouvimos e vimos a nossa história de hoje, a aula de tuba, vamos terminar a nossa aula de hoje de expressão musical ouvindo um quarteto de tubas. Espero que gostem. Obrigado.
Thank you.